contemple minhas espadas! Memórias que eu tenho. Você ganhou peso. É melhor deixar comigo, ou vai se machucar. Morra! É o seu fim! Desculpa. O trabalho deixa comigo. Eu prometo que não vou vacilar. Ataque meteoro! Aqui não pode dar mole. Tem que ficar ligado. Meteoro! Ajuda por conta da casa! Curte na lua! Trabalhar muito é a maneira que eu encontrei pra nunca mais passar fome. Tô aqui pro que precisar. Pode contar comigo. Valeu pela hospitalidade. Cheiro de pizza. Trabalhar muito é a maneira que eu encontrei pra nunca mais passar fome. Por que tá fugindo? É melhor deixar comigo, ou vai se machucar. Por favor, leve isso mais a sério. As minhas espadas! Acomodações de graça na enseada Catavento? Talvez debaixo da ponte, né? Ataque meteoro! Por que tá fugindo? Já tá quase acabando!
melhor deixar comigo, ou vai se machucar. Ataque meteoro! Acomodações de graça na enseada Catavento? Talvez debaixo da ponte, né? A guilda sempre me dá trabalhos difíceis e que não pagam muito bem. A guilda sempre me dá trabalhos difíceis e que não pagam muito bem. É melhor deixar comigo, ou vai se machucar. Eu não quero manchar de ódio as poucas memórias que eu tenho. Hora de terminar o serviço. Morra! É o seu fim! Hora de terminar o serviço. Comigo, eu prometo que não vou vacilar.
meu jardim pra me buscar.